2004 venho desenvolvendo vários softwares de DJ para uso pessoal, mas também disponibilizados online. Fazer um mapping também usando um novo software, que é feito com HTML5, toda desenvolvida, todo o código começando do zero. Tem até 15 vídeos ao mesmo tempo na tela. Tem uma interface com iPad para brincar facilmente, que está camuflado por uma folha de Xerox que tem a foto da fachada. É mais direto de você entender como funciona o jogo. Você vai apertando as janelas e vai aparecendo. Foi testar as máscaras. A interface também está programada para isso, para você fazer o mapping ajustando as máscaras, os vídeos. A ideia da interface X-Faces é de que se possa fazer com números vídeos, que não tenha um tamanho fixo, uma quantidade fixa. É mapear, tirar uma foto do prédio bem tirada, do lugar, do ângulo, onde fica o projetor, jogando com o prédio. O prédio é meio independente. Isso escolheu o prédio. E buscando pelo Google Maps e encontrando vários que fosse parecido àquele, que tivesse uma regularidade acima e embaixo, tivesse um mínimo de 12 janelas, brincar com este jogo que é a interface. Live cinema, jogar diversos tipos de conteúdo, de videoartes, vídeos virais, videoclipes, uma websérie, trechos de filme, da janela indiscreta, imagens de manifestação, muitas imagens muito variadas e vários sons. Joga todas elas na interface e vai combinando de um jeito de DJ, de ir disparando os vídeos, os loops. Andar de cima, andar de baixo, aí você vai criando esse diálogo, amplíssimas possibilidades.
en esas vertentes, está desenvolviendo en interactividad con el público, en video mapping, ¿no? Todas esas áreas lo vi ahí, que son muchas. Entonces, en este caso, yo quería llevar también ese predio a brincar como si fuese un videogame. Aí quando você encontra dois pares, aí rola um vídeo, né, inteiro, né? Aí ele já muda a música também, né? O negro não para no tempo, não. Suas origens de Angola, um bom tempo. Sua forte de um Brasil, bem Brasil no Rio. Um pouquinho, cabeça de medo. Desfecho conforme vem o vento. Se mostra respeito, tocou com o senso. Reverso, protetor de ouro. Que olheu, colheu o olho.